principais características, como trabalho escravo, latifúndio e a produção da cultura. Então, nesse momento, entre 1500 e 1530, a Tempa não tem um plantation aqui no tipo de português, mas você tem o Portugal que tenta explorar, o Brasil com pontos de entreposto para se localizar ao Oriente, retornar para aqui, escando, morar, pegar negro, fazer esse pequeno sexo e tal, e seguir adiante. Mas depois de 1530, a gente viu em função dos corsários, por aquelas pessoas que tentavam com o Brasil, efetivamente Portugal teve sim essa base colocar na prática a política do contexto, depois que ele percebeu que a primeira economia do Brasil, que é a inglesa, lembra do pau-brasil, aí ele colocou a segunda economia do Brasil para colocar, para dar em ordem, que foi a produção da cana-de-açúcar, caso primeira, segunda economia do Brasil. E a gente aí sim terminou dizendo que o projeto do plantation ele foi um projeto que deu certo no Brasil, especialmente porque ele já tinha experiência de trabalhar esse tipo de economia nas cidades, como madeira e açúcar. Por isso que, se fosse uma mentalidade, não teria dado certo. Mas o projeto, é bom que deu certo, mas o projeto de partilha, vamos dizer, social, você dividir lá os quatro países em várias faixas de terras que nós chamamos de capitanias hereditárias, dividir, não deu certo. Entre outros motivos, porque distâncias de comunicação entre outras, chefe, donatário, sequer veio aqui no Brasil, mas Portugal imediatamente resolveu isso, lembrando que a produção do contexto começa no crescimento das capitanias hereditárias, mas Portugal imediatamente resolveu isso. Quem é que lembra como alternativa? Cadê Rafa? Você vai ver a galera que está falando comigo aqui? Quem é que... Qual foi a alternativa, Donadinho? Você que está aí agora dormindo, continuou, né, cara? Qual foi a alternativa que Portugal encontrou para poder solucionar a crise das capitanias hereditárias? Lembrando que o contexto permaneceu, mas a estrutural social. Qual foi a alternativa? Responda aí! Vai ganhar um cheiro virtual. Alguém respondeu? É que demora um pouco chegar no termino. Alguém respondeu, por enquanto até agora ninguém. Ninguém é um número interessante, né? Beleza! Zero pessoa. A gente viu que a crise para as capitanias hereditárias foi concentrada, porque veja, as capitanias são descentralizadas, né? Então concentra para poder na figura de uma pessoa, no caso do governador. Governador geral. Quem falou aí? Cristian Porto. Quem é Cristian Porto? Cristian Porto é aquele grandão. Ah! Aquele lindão que fica lá atrás? Aqui na frente aqui. O Fortão? É. Ai, gente boa, viu você e tal. Isso mesmo, Cristian Porto. Então o que que aconteceu? Colocou o governo geral para substituir. Qual é a principal característica do governo geral? É centralizar, meus amigos. Perceba que agora todas as decisões vindas de Portugal passará pela mão do governo geral, porque possivelmente agora vai ter mais ordem e organização e liberdade para administrar. Deu certo, então, a política do governo geral? Sim, tanto deu que o plantation que nasceu lá nas capitanias hereditárias só consolidou especialmente o governo geral, de Mendes Sá, Tomé de Sousa, Davi de Salvador e assim por diante. Não foi mais ou menos assim que a gente ficou naquela situação? Esse foi mais ou menos o panorama. Paramos especialmente no plantation. E é preciso dizer que o plantation só deu certo assim como a primeira, segunda, terceira e quarta economia do Brasil, respectivamente, para quem não lembra, começou com o pau, Brasil, depois passando pelo cana de açúcar, depois passando pelo galinho do ouro e depois passando pelo café, sucessivamente, só deu certo todas essas economias porque teve um braço forte, teve a capacidade de lidar com isso. O braço forte que estou falando é dos negros, né? Então a gente tem comércio triangulado, indústria na África, vende, traz daqui para a América e você compra tudo isso para a Europa. Esse comércio triangulado é o que solidifica esse sistema todo que vai ser sucessivo em todas as economias. Mas agora, o que nós vamos falar é o seguinte, é de um momento em que o Brasil viveu a experiência de outros. Tá rápido? Tá devagar? Tá de boa? De outros países que tentaram comentar. A grande pergunta que a gente faz na nossa aula de hoje é sobre três presenças, quatro na verdade, a presença francesa no Brasil, a presença espanhola no Brasil, a presença holandesa e a presença de Anitta, que vai ficar por conta de quem já assistiu esse seriado. Três presenças no Brasil. A pergunta que eu faço para os meus amados que estão presentes. Acorda, rapaz! A pergunta que eu faço é: se o Brasil não tivesse sido colonizado por português, seria melhor? Hã? Seria melhor? Ou seria pior?
Por exemplo, se o Brasil tivesse colonizado pelos franceses, que aqui estiveram em dois momentos, na França do Rio de Janeiro e na França do Maranhão, seria melhor? Se o Brasil tivesse colonizado pela Espanha, seria melhor? Porque a gente teria os estourados, foi bem das marquejadas. Se o Brasil tivesse colonizado pelos holandeses, seria melhor? Ou colonização é tudo uma merda? Merda? Pode falar merda? Pode. Bosta, pode falar? Pode. Pode falar? Seria melhor ou não seria? Que há um mito, inclusive, da historiografia que diz, por exemplo, se o Brasil tivesse colonizado pelos franceses, nós tivemos aqui a iniciativa de colonização em dois momentos, aqui na chamada de França Antártica, porque ele está relacionado mais com a parte de baixo, né, referência da Antártica, e nós temos a França Equinocial, mais com a parte de cima que está no Maranhão. Será que seria melhor para a gente falar francês do que português? Me estima com... Hã? Embora a gente já falou algumas palavras de francês no nosso cotidiano, por exemplo, abajur, escargot, são palavras em francês que está presente no nosso cotidiano. Eu faço essa pergunta e vocês me respondem. Será que seria melhor? Sim ou não? Tem resposta bem rápida. Tem? Estaria com 1 milhão de pessoas. Não, a gente estaria com 1 milhão de pessoas, pessoal, colocando Marlon. Marlon é descarado, infectado, se for falando da vida, né? Seria ou não seria? Não seria! Por que colonização é sempre colonização? Se assim fosse a guerra francesa, não é o que é, então colonizado pelos franceses, né? E assim segue a América Espanhola com todos, ou colonizado pelos franceses. Você acha que a Argentina foi colonizada por Portugal? Tá pior, Chile, tá na tua cabeça, tá rindo. Então colonização é sempre colonização, independente do país. Agora, o que faz a diferença? Por exemplo, você pode estar perguntando, mas os Estados Unidos são colonizados pelos ingleses? Aí, meu amado, é quem vai colonizar e a mentalidade de quem vai colonizar. Nesse caso, os Estados Unidos estão um diferencial porque nós tivemos pessoas letradas, pessoas da alta burguesia, que fugiram de guerras na Europa e foram para o norte, especialmente para o norte, porque para o sul a gente sabe que é uma desgrama total. Até hoje, você sabe que tem estado de estado, que os Estados Unidos se sofrem, que sofrem preconceito, como aquele Estado Unido tem uma população majoritariamente negra, eu esqueci que teve uma desgraça natural recentemente. Mas só mudou por conta disso. Quer dizer, o norte foi colonizado porque tinha mais uma mentalidade, vamos dizer, desenvolvida. Mas no final, a escravidão é sempre escravidão. Porém, quando a colonização é sempre colonização. Porém, neném, quando você vai para a ocupação francesa, tem um diferencial. Só lembrando que a França tentou ocupar a Bahia e não conseguiu. Então, ela foi tentada depois ocupar entre 1555 e 1567, ó, entendeu? O Rio de Janeiro, que também não deu certo. Lá é chamada França Antártica, lembrando mais uma vez pela referência Antártica, né? E quando ela não conseguiu, ela pegou e migrou para a França Equinocial.